Bora, minha gente, aqui tô mostrando aqui a vocês mais uma vez, né, o meu PA. E tem alguns inscritos estão querendo saber sobre os cortes de frequência. Então aí eu vou tentar mostrar aqui para vocês os cortes de frequência que eu estou usando. Aqui está o meu PA, aqui está a minha mesa. Então vou tentar aqui mostrar para vocês e explicar para vocês. Esse rack aí que você está vendo é uma potência, um equalizador e um filtro de rede. Esse aqui. Aqui eu só estou usando aquelas duas caixas ali pequenas. Aqui naquelas duas caixas ali pequenas, que é essa daqui, as duas caixas aí, aí serve de retorno. E ali tem um divisor de frequência, cada uma delas tem. Então usa ali o divisor de frequência lá dentro e usa aqui essa potência com esse equalizador só para monitor. E aqui embaixo tem 3 potências, que é essas 3 aqui, 3 potências. A primeira ela é para os meus drive, a segunda os meus médios e a terceira os meus graves. Eu também estou usando aqui essa mesa, tá vendo? É isso aí, e não tá armado não, tá vendo os fios ali no chão? Eu vou botar os fios aqui e vou ligar para vocês verem. Já botei os cabos, vocês podem ver aqui as fiação, tá vendo? Gente, é muito fio. Eu vou armar um esquema aqui nesse fundo aqui para poder não estar usando essas fiação tudo, deixar tudo embutido. Ali tá minha filha abençoada. Espera aí que vocês vão perceber agora. Eu vou ligar aqui o som. Aqui você pode perceber que tá os médios, os agudos tá fechado. Aqui você percebe que só tá o low, que é o grave, aberto. Aqui vocês percebem que o meu low tá fechado, tá vendo? Fechado. Aí eu vou aumentar um pouquinho só aqui para vocês verem. Agora é bom vocês botar um fone de ouvido para ver o grave falando. Como aqui fica? E tá fechado aqui, fechado. Olha aqui, ó. Vou abaixar aqui porque o pessoal aqui tá reclamando já. O pessoal já tá reclamando aqui já. Então não é bom aumentar não, porque é bom em um lugar aberto. Eu trabalho aqui com o grave fechado. Ó, vou começar a liberar aqui os médios. Aqui os agudos. No Mercado Livre, o Natal chega para todo mundo. Mercado Livre, o melhor da... Qualidade do som. Você é bem-vindo aqui. A casa é sua. Pode entrar. Me esvazio de mim. Me esvazio de mim.
Dá pra ver a qualidade do som só. E aqui não tem como aumentar não. Se lugar fechado assim, é bom no lugar aberto.